está aqui com o Guilherme, que veio para o acampamento de Pentecostes, Guilherme foi um tanto tempo. Guilherme, qual foi a experiência que você viu hoje aqui na Canção Nova, pregação do Padre Jovem, agora há pouco acabou a pregação do Padre Roger? Como que foi para você? O que você vai levar para casa, no seu coração, de tudo que você viu aqui hoje? Eu vou levar para minha casa, também para minha vida, a renovação do meu batismo, né, do sacramento do batismo. Muito forte no momento com a pregação do Padre Roger, foi um momento muito forte. A minha confirmação das promessas que Deus tem participado, também para eu agir um pouco mais, ter um pouco mais do final do Cristo que está dentro da minha casa. E isso é um pouco mais difícil comigo, então é isso que eu vou levar, um pouco mais do Cristo que está em casa. É isso aí, Guilherme. Então é possível você usar o mistério do Espírito Santo. Opa, cheio, completo, renovado, transbordante, tudo vai ter puder, ter um mega Espírito Santo em sua vida. É isso aí, galera. A gente continua transmitindo o acampamento para vocês via celular. Daqui a pouco a gente volta. Tchau, tchau. Canção Nova é bom demais.